meus amiguinhos lindos, tudo bem com vocês? Eu estou bem. E para você que chegou agora no canal, seja super bem-vindo. E se gostar, se inscreva, deixa aquele like, eu gosto muito, ative o sininho das notificações para nunca perder um vídeo nosso, compartilhe e comente porque é super importante. Continuando, hoje eu vim compartilhar junto com vocês um box das nossas 4 mudinhas de plantas frutíferas, gente. Elas são muda de limão siciliano, limão Tahiti, laranja pocã, laranja sanguínea. E esse barulhinho, gente, que vocês devem estar escutando, né, no fundo do vídeo, é o barulhinho da água escorrendo da nossa horta hidropônica. E sem muita enrolação, se você quer ver o unbox, vem comigo! Então, meus amiguinhos lindos, como vocês viram, as plantas elas são para vasos. Só que meu papai, ele resolveu plantá-las aqui no quintal mesmo, sem ser nos vasos. E veio super embaladinhas, super certinhas, e ele comprou no Mercado Livre. E para saber mais detalhes das plantinhas e o desenvolvimento delas, vai estar lá no canal da produção. E eu vou deixar bem aqui embaixo na descrição do vídeo o link do canal dela para vocês conferirem o desenvolvimento e mais detalhes das plantinhas. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, já sabe, né? Um super beijo. Prendam o seu coração e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.